São Paulo é uma das principais cidades do mundo em street art. Eu entrei numa galeria de arte pela primeira vez, eu já tinha quase 30 anos. E eu tô tendo esse privilégio hoje de poder estar representando a cidade de São Paulo pelos lugares por onde eu passo. Mas eu acredito que cheguei num momento importante do meu trabalho hoje. E quando você pega um espaço tão pequeno quanto uma lata, ou até uma tela, para mim é um desafio, né? Então eu passei...